de novo se iniciando, tô Toguro na área. Seguinte, galera, hoje eu senti que o Cholão, ele tá reclamando, quer desistir, quer parar. Ele falou que não consegue, que não dá. Porra, no décimo dia ele tá assim. Tamo aí com o Luquinhas, aí tá ajudando na parte de personal dele. Por que que ele tá reclamando lá, pai? Ah, pai, tá falando que o que eu vejo nele, o que eu imponho nos treinos, ele faz, sabe? Tudo que eu imponho ele faz, pai. Mas ele não acredita nele mesmo, tá ligado? Sempre reclamando, não? Sempre reclamando, tipo, falando que não vai conseguir. E as pessoas estão acreditando nele, mano. Ele tá melhorando. Eu vejo isso nele. Que ele tá sendo uma pessoa melhor. Só que ele tem que acreditar mais nele, mano. Mano, a galera do meu canal abraçou, mano. E você viu, ele não vê os comentários, não? Vê, pai. Então, eu falo pra ele, pai. O pessoal tá acreditando em você, mano. Você não olha os comentários, não? Vamos ver lá o que ele tá fazendo? Vamos lá, mano. Pô, pai, o cara tem um puta potencial, tá com a gente, tem personal, tem tudo, mano. E o que falta, mano? Sabe, velho? Tem que toda vez ir no empurrão, toda vez ir pra cima. Vamos ver o que tá rolando. Vamos ver. Tiago. Que foi, pai? Quer desistir por quê? Eu sei que eu não vou conseguir. Você não vai conseguir com esse pensamento, pai. Você não tá vendo que as pessoas estão falando que você tá melhor, pai? Não, não. Eu senti que você vai emagrecer. Porra, assim, já, pai. Já melhorou pra caralho, já. Nossa. Já falei pra ele que ele vai ter o dia de descanso dele, vai ter o lounge dele. É uma hora do seu dia, pai, que você tem que separar pra isso, pai. Pra ser uma pessoa melhor. Tipo assim, a gente evita o problema, a gente evita entrar na guerra. Mas a vida é uma guerra, o mundo é uma guerra. Se você sair de casa com o pensamento, vou perder, você já perdeu. Porque tem milhares de pessoas que estão querendo estar aqui, cara. Do seu lado. Estão querendo estar aqui só por estar aqui. Né? Imagina você ter uma esteira, uma câmera, um computador, o Toguro do lado, as meninas do lado, os influenciadores do lado, MC Funk. Então você tem um leque de opções, você tem um leque de ajuda. Tem pessoas aí que não tem nada, cara. Não tem nenhum recurso, mano. Você tem tudo, pai. Não tem nada, cara, e eles querem estar aqui com a gente. Eu tô, tipo, passando mó raiva, mó dificuldade, porque os caras dormem aqui, vem lá do Paraguai, da China, pra estar aí na porta, pra querer só ser visto no meu canal. Imagina trocar uma ideia comigo, imagina ter um incentivo que eu tô te dando. Então, você, mais uma vez, cara, eu vou te dar mais uma vez a sua escolha. Eu falei pra você que eu ia cobrar, eu falei que eu ia ser chato. E às vezes vou precisar jogar na sua cara algumas coisas, porque você escolheu a pílula pequena. Você tem duas opções sempre, cara. Você tem opção. A opção que você tem é o quê? Acordar cedo, 5 horas da manhã, meter um livro de concurso público, estudar 8 horas por dia, ficar em casa estudando, lendo, pesquisando no YouTube, documentário, tudo isso. E você tem a segunda opção. Tá com o Toguro? Só gravar, só fazer o treino, fazer uma dieta. Ir pra cima, momentaneamente passar por isso, pra logo mais tarde você ir pra onde você quiser. Duas opções, pô, acordar cedo, pegar metrô, trem, busão, uma balsa pra ir pro trabalho, entregar panfleto, ir na pizzaria ser motoboy. Mas você não quer nenhuma das duas, pai. Qual você quer? A escolha é sua agora, nesse exato momento. Não tem outro momento, escolhe agora que eu vou. Se você falar pra mim, Toguro, Thiago, me escolhe, quero ir embora, isso mesmo, vida que segue. Tá ligado? Eu quero a primeira opção, que é trabalhar, estudar 8 horas por dia, passar no concurso público, ser entregador de pizza, trabalhar no restaurante, seu vida que segue. Não é desonroso trabalhar, pelo contrário. Ficarei muito feliz também, frequentarei sua casa, tomarei vinho, goró, se for convidado. Mas tu não quer nenhuma das duas opções, pai. Qual opção você quer? Ah, mano, continuar então. Então, fala assim, eu vou continuar nessa porra, eu vou continuar com o mundo, pai. Tipo assim, o mundo é cruel, estamos passando pela pandemia, quando tudo isso passar, só vai ter os brabos na rua, os brabos que querem engolir, que querem passar por cima de mim. E o que, que eu tenho que fazer? Trabalho, trabalho, trabalho. Eu não durmo porque eu sei que os caras vão vir bravos, com conteúdo foda. Enquanto isso eu tô aqui, mano. Tô parecendo um zumbi, mas eu tô aqui, ó. Tô na porrada, tio. E você tá o quê? Tomando porrada. Eu tomei porrada pra caramba, só que aí um momento eu aprendi a apanhar. Então, esquiva, e hoje eu bato, tio. Então hoje o soco meu, pum, morreu. Pum, foi. Então, hoje eu bato, hoje eu tenho poder,
Hoje eu tenho uma base, hoje eu sou sólido. Hoje a galera vem trocar ideia de mim pra tentar me derrubar, eu troco ideia, eu vou pra cima. Os caras não vêm porque sabem que eu sou... De tudo quanto é lado, eu tô apoiado. Agora você, ó, primeiro tapa que dá, você cai. Tá ligado? Primeiro soco, você não aguenta um, dois, três. Então o primeiro passo que você tem que fazer, pai, é aprender a apanhar. A vida é isso, você tem que aprender a apanhar, aprender a levar não. Aprender, você tem que abdicar do conforto. É suave ficar no sofá ali, metendo louco, comendo pizza, arrasta pra cima, chegou, né? Só que é foda, daqui 5 anos você ser a mesma pessoa, não mudou nada. É foda, foda você chegar foda. Daqui 3 anos, o Beto lá no carrão, ostentando, shapeado com várias moedas, você na punhetinha lá. Beto shapeado. É isso, a opinião sua contra a dele. Se ele quiser botar, não é a sua menospreza que vai acabar com a. Pá de gente. Quando eu comecei a gravar vídeo, falou, ó, é videozinho. Ih, mesmo pensamento que você falou, de duro ganhar dinheiro pro YouTube. Ih, mano, moleque, dá uma chance. Esse youtuber de merda, maromba aí, ó, tô shapeado aí, ó, Toguro. Ó o Toguro aí, disseram pra mim que era apenas vizinho, ó, que eu construí. Mansão, outra mansão, Camaro. Minha vida hoje, eu, tipo, entro nos ambientes, ó, os caras, caralho, Toguro ali, mano. Ó o Toguro ali, então a galera me vê com os olhos que eu venci. Você tem sempre uma opção, sempre, não tô forçando você a nada. Você tem opções. Estudar 8 horas por dia, pegar metrô, trenzão, é o que a galera faz isso, pai. Todo mundo queria ter a opção que eu tô dando pra você, que é simplesmente fazer uma esteira, fazer um carro. Te dei quanto hoje? R$50 é um dia de um pedreiro, cara. É um dia de um personal aí ralando o dia inteiro, sabe? E tipo assim, eu não ligo, né? Pra mim é grandioso dar esse valor pra você, porque eu sei que você merece, eu sei que você tem um coração bom. Isso é a base de tudo. Você tem a base que ninguém tem. Às vezes o cara é ambicioso, fala, o cara é coração ruim. E você não é essa pessoa, cara. Você é um cara coração bom. Coração puro. Você é um cara honesto, você é pureza. Você é honesto. Eu sei, se eu levar um tiro ali, você vai estar lá ou pra dar o peito pra levar o tiro ou cuidar de mim. Você tem o básico, que a galera não tem. Mas isso não é só isso que importa. Você tem que querer, porra. Tem que acreditar nele, mano. E o que eu vejo em vocês, tanto no Beto, tanto no Tchola, quanto em você, que você contenta em ser o que você é, porra. Mais uma vez eu tô vendo aqui falar que você tá se contentando em ganhar R$50, sendo que você pode ganhar 1.050. Cara, eu vejo você é um cara que gosta da... manja do inglês, você é um cara que gosta de jogar um game, você é um cara que tem vários benefícios, mas você deixa um pequeno... defeito ser maior que o seu grande e melhor. E muitas vezes você também é, galera. Você que tá aí, você se contenta em ser o que você é, velho. Você viu o vídeo do Tcholão, falou que ia se motivar, mas não fez nada pra mudar. Então esse vídeo também é pra você que tá assistindo o vídeo, que comentou lá que a paulada foi pra mim, mas pra... Pô, eu tô vendo esse vídeo e não mudou nada. Você vê, pai, quando eu comecei minha vida, o que que eu tinha, ó? Corolla pagando, prestação e musculação. O que que você vê hoje? O que que eu tenho aí? O que você resume o Toguro de hoje? O que que você resume de hoje, Toguro? O que você aí, ó? Cara, tem como mudar um monte de coisa. Um monte de coisa, né? Você viu, minha vida mudou em 3 anos, cara. Foi mesmo. Eu tô tudo desde o começo, né? Entendeu? Então é o quê? Mansão Maromba mudou pra mulher, mudou pra... Mansão Maromba, Funk, Condzilla, Love Funk TV, galera da GR6 chamando, querendo. Então, você que nunca viu, você que nunca participou de YouTube, a vida não é difícil? Você ser um professor de educação física aí não é difícil? Vai, correr atrás, a vida... O Vinícius tá tendo oportunidade aqui, pai. O Hugo tá dando uma oportunidade pra ele, mas a vida cobra, pai. A vida vem dando tapa na sua cara, pai. Se você não quer. Tipo assim, não seria cômodo? Não seria cômodo? Olha lá, galera, que o Luquinhas, ó, personal, raça pra cima, moleque é brabo. Não era mais fácil? Fácil. Não é? Bem mais fácil. Bem mais fácil, não era? Então, a gente conquistar tudo que a gente almeja, mano, a gente tem que bater duro todos os dias, não é? A gente tem que correr atrás, pai. Ficar sentado com a bunda no sofá não vai resolver nada. Mano, sinceramente, você evoluiu, velho. Você tava mais gordo aqui na parte de cima. A loira do sul aqui, pai, falou pra ele aqui que viu ele um mês atrás, tá vendo ele outra pessoa. Tá diferente. Eu tô vendo. Eu tô vendo. Você tem o coração posto, é pureza, velho. Imagina esse moleque 120 dias, pai, quando ele terminar o projeto dele, se ele continuar nesse ritmo dele.
Você tem que acreditar em você, Vinícius. Você é a única pessoa que tem que acreditar em você, pai. Não adianta o Toguro vir aqui falar, ah, faz isso, Vinícius, faz aquilo, mas se você não acreditar em você, pai. Nada disso, nada que ele tá falando aqui vai adiantar. Um exemplo, às vezes você vê eu cobrando o Beto uma semana sem vídeo. Você consegue ver o erro do seu irmão, não consegue? O que que seu irmão tá errando? Ah, mano, sei, assim, tem no canal. Você vê isso? É fácil ver, não é? Fácil, muito fácil ver isso. Você sabe qual que é o difícil? Você sabe qual que é o difícil? Claro. Você sabe? Não. Não sabe? Eu vou te falar. É você ver o seu potencial. Você vê que você pode. Isso é difícil. Você vê que você pode. É fácil ver. É o erro do vizinho. Mas você vê que você não vai conseguir porque você não vê potencial em você. Eu vejo potencial em você. Eu também você vejo, pai. Você tá me enchendo o saco por anos. Não vou desistir de você. Se eu precisar bater, você vai apanhar. Você tem que acreditar, cara. Acreditar. E antes que alguém fale que ah, os moleques não merecem, merecem. Merece. Não vou abandonar o filho. Minha mãe não me abandonou, então não vou abandonar os meninos. É difícil, demora, mas a gente vai conseguir. Eu quero ver você daqui 5 anos, ó. Você chegando, mano, tipo, isso é louco, tio. Chegando na gira, no, nas paradas que você quer ser, pô. Na sua fazenda lá, pai, de 3 milhões lá que você falou? Mano, não. Para, bonezinho. Chama. Mil vaca lá, plantação de café e o bebê cuidando da sua plantação, cara. Cuidando lá dos gados. Mas você tem essa opção, que é a mais sólida, mas eu também tenho a segunda opção. Você escolheu a pílula rosa, pai. E é a opção de você estar em casa, pesando 160 quilos, peidando, suvaqueira, né, batendo punhetinha como sempre, de lei, é isso que você tem, pô. Não tem mais nada. É a opção. Você escolhe a sua opção. Vídeo foda, você é louco. Opção, pai. Se eu tinha opção de ficar em casa, trabalhava com meu pai, ganhava R$1.000, R$2.000. Carnaval, meu pai me dava sempre R$400 a mais ali, 200, 300, sempre. Né? Eu tinha opção de ficar ali, apanhando com o olhar. Tranquilo, meu. Tava suave, tô ali com meu dinheirinho. Mas não, mano, eu não aceitei, filho. Não aceitei. Tava pouco, era pouco pra mim. Isso aqui que eu tenho hoje, pra você é muito, mas pra mim é pouco. É pouco. É pouco eu tomar conta de 5 canal. Pra mim é pouco, eu quero 10, eu quero 20, eu quero 30. É pouco. Pouco, mano. Pra mim é pouco. Se eu me contentar com pouco, eu vou ser pouco. Eu vou ser isso aqui, eu sou youtuber falido. A hora a vida cobra, porque eu não trabalhei, porque eu vou correr atrás. Pra mim é pouco. É pouco eu ser formado em educação física, eu quero ser formado em nutrição. É pouco eu ter uma mansão, eu tô montando outra mansão. É pouco pra mim eu ter 2 milhões, eu quero 10. É pouco pra mim ser quem eu sou hoje, é pouco, mano. Eles se contentam em ser pouco. Só que eles se contentam em ser pouco ou negativo. Ah, tá indo, ele tá fazendo a parada, mas tá bravo. Vai, pai. Quantos minutos aí? Já foi 17? Fez 17 minutos, mano, de carne. Vou fazer 40 minutos, pô. Caraca, velho, aí é pesado, hein? É pesado, tio. Aí é pesado, hein, pai. Ó a motivação, aí é pesado, hein, pai. Não, bora, mano. Ah, mano, você não consegue acompanhar, mano. Vai, viado, é isso, é dificuldade. A vida não é fácil, mano. A vida não é fácil. Você tem quantos anos? 17 anos, mano. Ano que vem acabou a moleza, pô. 18 anos. E aí? Facu, trampo, pressão. As mulheres querendo. Você tem que fazer. Dar o talento nas mulheres. A preguiça batendo. Caralho, eu vou desconcertar e vou cair. É isso aí, pô. Você tem potencial. Seu moleque bom, com coração bom, educado, pai. Só falta acreditar mais em você, pô. O que falta pra você? Fala pra mim. Ele falou. Por quê? Isso é difícil? Nossa, muito. Por quê? Sabe o que é foda? Tudo que eu imponho ele faz aqui. Todo treino que eu imponho pra ele faz. Não reclama, mano. Só que você tem que acreditar mais em você, Vinícius. Você tem potencial, mano. Quantas pessoas que mandam mensagem pro Toguro querendo uma oportunidade? Milhares, aqui? Ele veio negando aí, ó. Quantas pessoas, pai? Mano, mano, hoje o cara chorou. Aqui? Por favor, implora, me grava. Por favor, eu faço o que você quiser. Eu lavo a mansão maromba. Eu olho seus carros, durmo na rua, me dá uma oportunidade, por favor. Me grava, por favor, eu só quero ser gravado, só quero que meu trabalho seja divulgado. Por favor, implorou. Sabe o que eu falei? Não. É duro, pai? Eu acho que esse não pra ele foi um murro na cara com um tiro de 12 e um peteleco. E você tá aqui, e você, pai, tá levando sim, pai. Sim, ó. Toda hora que você olha pra você, é sim.
Sim. Sim. Sim. Sim. Toda hora é sim, pô. Aí, é sim. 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 Nós acreditamos em você, pai. Suplemento, sim. Dieta, sim. Aí, o professor de educação física, sim. Mas falou que pai, nós não acreditamos em você, pai. Vamos ser diferente? A gente quer ver você o cara melhor. Vamos, né? Ser diferente? Vamos. Vamos, sem fazer... Fala alto, caralho. Vamos. Não. Vou soltar um fogos pra você agora, pai. Não. Vou soltar um fogos pra você agora, pai. Porque você vai ser um cara diferente. Você é diferente. Duvida? Vou arrumar um fogos ali. Solta outro fogo de novo. Bora.